Nossa, captura aqui. Quer ajuda, apesar que não teve um cabra que veio me ajudar aqui. Olha só, tô... Esse aqui é o Tier 1 Orlan da nação russa. Dois canhões duplos de 130. Ah, não, não é dois, contra os dois de 128. É pouca diferença. Ele não tem módulo de upgrade, é ele seco. Missão você também não pode trocar, né? Não pode trocar nada. Só é ganhar XP e ir pra batalha, pegar o próximo barco. Tem dois antiaéreos, coisa que nem importa tanto, porque no nível do Tier 1, raramente, muito raramente tu vai pegar um Tier 4, que não importa. Pra ter um avião dentro da partida. Aí você pode jogar despreocupado com relação ao antiaéreo. Mas no, nos próximos levels você tem que pegar. Bom, os torpedos do russo que eu tava vendo lá estão tier 6. Cada torpedo daqui. 14 mil, 15 mil de dano. Só que 4 km de range. Fica assim, não é o torpedo americano que é rápido, distância curta, uma porção dele, só que pouco dano. Ou o japonês que é muito distante, pouco torpedo e uma velocidade boa. Só que um dano também massivo. E o russo não, um dano massivo, curto. Sendo dois lançadores de três tubos, que é diferente que do americano, que são dois de quatro tubos. Se um destroyer russo chegar no teu pé, chora. Ah, essa aqui, ó. Ermelin e Orlan. Só russo e alemão, russo e alemão, todo mundo pegando. A diferença desse canhão aqui é que ele não tem 7.7, ele tem 8.70. Há um pouquinho mais de distância, de um calibre um pouquinho maior. Só que a cadência de reload dele, desculpa, a cadência de reload dele é um pouquinho mais lenta. Ó, quase 5 segundos. 5 segundos. A outra coisa também que eu percebi que modificou é o launcher, a aparência do lançador do game. Tá uma aparência lembrando um pouco o Windows 10 ou Windows 8. Quase. Desfez? Pegou, tio.
Hoje andando, já foi. Ele parou. Não acredito. Não acredito, não acredito, não. Se... Eu formo a que mudou o perfil, mas o barulho de sinalizar. Não ia pegar. Tá tirando quem? Seja louco. Tá também na range. Passou. Não mais. Faleceu. Aquela puxadinha. Será que o pessoal observou ali a caminhada com ela? Acho que eles vão correr para. Correr para captura, vão deixar o. Essa captura aqui. Quero
ajuda, apesar que não teve um cabra que veio me ajudar aqui. Olha só, tomei porrada de. Ninguém veio ajudar pra ficar trocando tiro de longe. Esse tiro em perna curta. Na moral, tem hora que dá um. Derrévia. Derrévia, da derrévia. Isso aqui vai passar a tomar. É bom, pessoal. O score é aquela bizonhice pra quem só fez 17 acertos. Então, até a próxima, pessoal. Vlad desligando. Ui! E não esqueça de dar seu like, dar aquela curtidinha marota, entendeu? Porque o seu like, você se inscreveu no canal. Você ajuda eu continuar fazendo esse trabalho aqui. Que eu tento cada vez melhorar mais e mais e mais. E você se inscrevendo, compartilhando e curtindo o vídeo, deixando a sua opinião no aí na parte de baixo do vídeo, nos comentários, ajuda a melhorar a nossa produção. Valeu? Um forte abraço, vai desligando. Fui, valeu!